sinanana. Olá, o Estação Cultura está no ar e nós vimos agora imagens da artista norte-americana Meredith Monk, que faz hoje o show de abertura do Porto Alegre em Cena no Teatro São Pedro. O festival está em sua 22ª edição e vai até o dia 21 deste mês com espetáculos de teatro, dança e música. No programa de hoje tem ainda o som ao vivo com o regional Choro das Meninas e a terceira parte da reportagem com a cantora e compositora Dom Lanena. E neste sábado acontece a 2ª edição do Sarau Cultural do Espaço Crisálidas com o lançamento do livro Devaneios. Aqui conosco para falar sobre o evento e sobre a publicação, o escritor e diretor de teatro Irajá Sibius e o jornalista Antônio Casão. Sejam bem-vindos. Obrigado. Vamos começar falando sobre o espaço e esse sarau, né, que congrega muita gente, para depois a gente falar um pouco mais sobre esse livro. O Espaço Cultural Crisálidas é um espaço particular, digamos assim, situado na Riachuelo 771, e tem como objetivo maior de trazer novidades culturais e abraçar todos os tipos de modalidades culturais. E nesse sarau, então, vai ter apresentação de dança, de música, de teatro. As alunas da minha oficina vão se apresentar, os músicos da casa vão se apresentar. E até já convidei as meninas para ir lá dar uma palhinha no sarau também. E tem esse objetivo. A ideia é de congregar várias modalidades artísticas. Né? Nós temos aula de dança, de canto, e os professores do espaço vão estar se apresentando nesse sarau. É, né? Uma oportunidade de apesar de ter um objetivo de lançar um livro... Pois é, um livro que tu mesmo está lançando, né, de poesias. Sim, é o meu primeiro livro. Que casou com a ideia do Casão, da editora, toda com um trabalho especial voltado para uma ideia de trabalhar com a questão da sustentabilidade, né? Que eu acho que assim, aqui o princípio de tudo é o princípio que move o espaço. Ele tem que estar junto com a ecologia, ele tem que estar junto com o meio ambiente, ele tem que estar junto com... Eu penso a arte como transformar o ser em algo mais humano. Então, nada mais do que a preocupação ambiental, a preocupação ecológica, e quantas famílias envolvidas nesse projeto estão fazendo... Essa editora Ecolivro, que está lançando, são realmente livros ecológicos, tem um projeto muito maior, que vai além da publicação em si, né? Então, Sim. Tem toda uma série de questões. Queria que tu falasse sobre isso, por exemplo, por favor. Pois é, o que acontece, né? A nossa proposta é fazer um livro 100% sustentável, tá? Então, o que acontece? Desde a capa dele, você vai observar em Tetra Pak, né? O objetivo, utilizar o Tetra Pak, é por utilizar algo que, neste momento, é pouco reciclado. Apesar de ser um material que poderia ser reciclado, as usinas, por falta de interesse comercial, acabam botando a caixinha de leite para o lixo. O papel é reciclado, você vê que é um papel escuro, né? É aquele papel mais escuro. É um papel todo feito do resgate do nosso lixo, né? O papel que vai para o lixo e depois volta como reciclado. E ele é costurado com uma linha que é feita a partir de embalagens plásticas, de arroz, açúcar, feijão, pão de sanduíche, né? São feitos, aí você está na mão com um artesanato feito com essa mesma linha, né? Aqui, por exemplo, que eu vou te mostrar, isso aqui é uma bijuteria, ó, um brinquinho feito com este artesanato. Né? O nosso grupo, que trabalha junto com a editora, tem um grupo chamado Reciclando Ideias, tá, que é da Restinga, com um apelo voltado para a área ecológica. Nosso trabalho justamente é conscientizar as pessoas, né, que é algo muito maior do que simplesmente reciclar, né? Por isso Reciclando Ideias, e por isso nasce o projeto dos Ecolivros, que hoje tem 3 anos. E nós temos a felicidade de dizer que o Irajá não só é o primeiro autor que acredita, antes, infelizmente, só publicavam os nossos livros, né? A gente atrás de autores e tal, mas é o primeiro que acredita no projeto, e não só o primeiro autor, é o primeiro empresário, porque quando nasceu o projeto lá, na verdade, o projeto nasceu há 3 anos. Há 2 anos atrás, um pouquinho menos de um ano que o projeto já tinha, o Irajá acreditou e foi o primeiro patrocinador, né, do que tu vai ver nos nossos livros. Isso aqui, ó. É. Na verdade, começou
com a publicidade do Crisálidas. Que a né, aproximação que apoiou de vocês. O projeto. É. Aí depois foi teve uma coletânea Eco Poesias, que o Irajá participa, né? E um outro que nós não temos aqui, a Crisálidas fez um Eco Folder com todo o material de divulgação do ano lá de 2013. Antônio, né? Para as pessoas que estão interessadas em adquirir as publicações, como elas fazem, além de ir no Sarau, próximo sábado, sim, outra maneira rapidamente para a gente poder... Assim, nós temos participado de feiras, a gente está circulando, né? Infelizmente, o nosso foco não está em livrarias, né? Mas nós temos aí na internet, né? Tu procurar Ecolivros ou Ecolivros Editoras, você vai nos encontrar, né? Os Ecolivros você pode adquirir direto com a gente, ou ainda assim, né? Nos eventos literários, Feira do Livro, a gente vai estar. Estamos na Bienal do Livro do Rio de Janeiro com o Devaneios, né? O livro Devaneios está lá na Bienal. No caso do Devaneios, eles vão estar à disposição do público em geral, lá no espaço mesmo, que até é uma oportunidade do pessoal ir lá no espaço, conhecer o espaço. Sim. E já conhecer as ofertas que nós temos lá. Certo, feito o convite, obrigado pela presença de vocês. Isso aí, nesse parabéns sábado, pela iniciativa. Né? 20 horas. Estão convidados, as meninas estão convidadas a dar uma palhinha lá, de repente fazer um show delas, quem sabe, né? Meninas que tocam daqui a pouco, a gente está falando das meninas, só não sabe, mas as meninas daqui a pouco que as meninas vão tocar aí para vocês. Aí. O choro delas daqui a pouco com o seu regional. Certo, obrigado pela presença. Muito obrigado. Okay. E agora a gente confere a terceira parte da série de entrevistas com a cantora e compositora Dom Lanena. Hoje ela nos conta sobre seu segundo álbum, o Soy Joe. Eu não tenho casa não, vivo na maré. Ela me leva a você e onde eu quiser. Bom, esse teu novo disco agora, esse teu novo trabalho, que já está sendo, foi lançado com uma boa expectativa e também com dando bons frutos, assim, né, Dom, tipo, de críticas e tal, ele já parte de um outro patamar teu, assim, né, tipo, um avanço na tua carreira, em termos de saber bem mais o que tu quer, né? É, tanto total. Que tu também tá co-produz o disco, né? É, eu fiz o... Eu acho que é um disco bem mais afirmado, assim, do que o primeiro, porque o primeiro era pra mim era uma coisa muito experimental, assim, era uma... como eu falei, né, uma coisa muito inconsciente, muito de ver o que acontecia. Esse segundo disco já fiz sabendo onde eu queria ir, já com algumas vontades bem claras, assim, com umas ideias de produção mais claras, as músicas já estão diferentes, já também o processo de compor e de escrever já está, acho que, está na continuidade, mas um pouco mais maduro, talvez eu diria. E eu tive a sorte de produzir ele, co-produzir ele com o Marcelo Camelo, que foi uma... Para mim é um ídolo, né? há muitos anos e foi uma sorte porque o Marcelo também me ajudou a ir para um lado que eu sabia que eu queria ir, mas que eu também não tinha encontrado o caminho realmente certo, assim. E que ele tinha muito claro que era uma coisa mais em torno das percussões, do trabalho rítmico, das músicas, um pouco mais elétrico também, né? Com elementos mais elétricos, baixo, guitarra. Mas principalmente esse trabalho em torno da pulsação das músicas, do ritmo, de dar uma cor mais festiva, mais dançante. E no fim a gente produziu ele juntos, gravamos. Eu comecei a gravar sozinha, gravei os pianos, tudo que era acústico, piano, cello, violão, vozes e tal. E aí depois a gente se juntou em Lisboa, onde ele está morando agora. E aí a gente ficou 2 semanas lá, fizemos... E aí no fim não tem músicos adicionais, né? Eu toquei tudo que era acústico, ele tocou guitarra, baixo, bateria, percussão, até clarone tocou, clarinete. E enfim, estou lançando agora, o disco saiu em março, e agora estou começando a fazer alguns shows no Brasil, na Argentina também. Por tantos lugares que não recuerda mais. Quem quedo esperando para ver. Engraçado pensar que tu disse que o Camelo deu esse ar mais percussivo e até mais festivo, e a gente sempre pensa no Camelo como uma coisa mais melancólica. Pois é, mas acho que justamente é interessante que tu fala isso, porque
O que eu queria, o que eu acho da música do Marcelo é que é muito claro assim que tem essa melancolia, mas que é uma coisa feliz, é uma coisa alegre, assim, tem um contraste muito, muito interessante para mim entre essa melancolia e uma coisa festiva, né? E eu acho que na minha música também tem muita melancolia, muita gente fala que é melancólico e tal, mas que para mim não é uma coisa triste, assim, melancolia e tristeza eu acho bem diferente. E eu achei que o Marcelo seria realmente uma das pessoas que mais conseguiria assim trazer essa entender essa melancolia e conseguir deixar mais claro ainda que era uma melancolia feliz, uma melancolia festiva, né, alegre. Se quero descansar, não logro mais pensar. Enfim, ele foi, a gente conversou muito antes de fazer o disco sobre essa vontade assim de dar mais de explorar essa parte rítmica, porque no Ela não tinha quase nada de percussão. E aí eu tinha vontade de fazer isso, mas eu não tinha o reflexo, sabe? Quando eu tentava trabalhar a música, eu não sabia muito bem, vinha um ritmo um pouco mais quadrado, assim, e o Marcelo tem aquela coisa mais da ginga, né, mais do Rio de Janeiro, e foi muito engraçado até porque no fim a gente descobriu que cada música podia ser meio que um sambinha, assim, uma marchinha de carnaval e tal, a gente até teve que cuidar para não deixar tudo com samba, mas eu acho que ele foi na medida certa, assim, ele não conseguiu meio que tirar quase no meu inconsciente assim os ritmos que as músicas precisavam. Eu não tenho casa não, vivo na maré. Eu não tenho casa não, vivo na maré. Ela me leva a você. E amanhã tem a última parte da entrevista dessa reportagem especial com a Dom Lanema. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e no próximo bloco tem o comentário de cinema de Jaqueline Schala e um bate-papo com as integrantes do regional Choro das Meninas, que faz show neste sábado no Café do Margues. Nós ficamos com o som das gurias, por favor. Nós vamos agora de música com o Regional das Meninas. Mais uma música, por favor, gurias. Thank you.
a nossa música ao vivo de hoje é com o regional Choro das Meninas. Ela estreia um projeto neste sábado com uma apresentação no Café do Mar. E agora a gente conversa melhor um pouco sobre essa iniciativa. Tudo bem, Ju? Tudo bem, pessoal? Como é que Tudo nasceu bem. Esse projeto, esse encontro entre vocês? Bom, eu já venho frequentando, ouvindo choro desde 2007, né? Então, é uma pesquisa assim, que a gente vem fazendo na música brasileira. E lá eu comecei a frequentar o Santander Cultural, lá eu conheci a Tayan, né? Depois, agora, esse ano, eu vim conhecer a Camila. Escutei ela tocar, achei ela muito bonita, ela tocando. Convidei ela para fazer um grupo de meninas, né? Já é um sonho que a gente já vem, né, trabalhando um tempo, assim. Legal. O repertório de vocês, Thaís, então, reúne clássicos, né, da música popular brasileira, especialmente do choro. Sim. Nós temos Jacó do Bandolim, Pixinguinha, Dilermando Reis, Luciana Rabelo, compositora, e Zequinha de Abreu. Zequinha de Abreu. Jonas. Vocês conhecem outras iniciativas assim, de choro das meninas, tipo Choro das Meninas? Sim, conhecemos. Tem o Choro das Três, né? As meninas tocam muito bem. Também tem outras trio que chora, tem o Dedo de Moça, já são as meninas que tocam bastante tempo. No show do sábado, vocês vão ter também participações especiais, né? Isso. Vai ter a Bia Tabert, que vai fazer uma participação. Ela é compositora de Porto Alegre. Isso. A Malu, né, Maria Luísa Fontoura, do Samba e Amor. E a Nani Medeiros. Olha, grande grupo lá no Café do Mar. Também então tem uma flautista, desculpa. Fale, claro. A Estefânia também vai tocar. E é isso. Legal. O show acontece, então, do Choro das Meninas, neste sábado, 5 horas da tarde, lá no Café do Margues, na Praça da Alfândega, sem número. Lembrando, né, que o espaço é pequeno e quem quiser fazer reservas pode ligar para o telefone 89040887. Pessoal, muito obrigado pela participação muito de vocês aqui. Muito obrigada pelo espaço. Nós ficamos muito felizes de estar aqui mostrando nosso trabalho. Sucesso aí nessa trajetória, por favor. Obrigada. E para encerrar, a gente vai escutar a música Benzinho, de Jacó do Bandolim. Tchau!